Pessoal, tudo beleza? Tudo na paz? Como vocês podem ver, eu tô com uma cela aqui. Tô consertando ela. Então eu resolvi mostrar para vocês aí o trabalhão que dá. Só para vocês fazerem essa parte aqui, ó. Essa parte aqui do travessão aqui, ó. Eu chamo de espelho. Então aqui eu já fiz, eu já coloquei outro, já tá tudo costuradinho. Então por que eu resolvi mostrar para vocês aí? Porque por causa disso aqui, ó, eu tive que desmontar toda ela. Você tem que desmontar ela para fazer esse travessãozinho aqui. Então, como ela é uma cela basto, as basteiras dela, ela é emborrachada, como vocês podem ver, ó. E mais um detalhe, o forro dela aqui era feito com feltro. Então, você desmontar ela, o feltro acaba desfiando. Então tem mais esse detalhe aí. Você já vai ter que trocar. Eu, no meu caso aqui, agora eu vou pôr a couro mesmo. Porque o couro, se der problema, na hora de você desmontar ela, dá para aproveitar. E o feltro já não. O feltro é uma vez só. Você vai mexer aí depois, já não dá para aproveitar mais. Então, envolve tudo isso aí, ó. Por causa disso aqui. Você tem que mexer em toda a cela aí. Então, é a mão de obra de você desmontar e fazer ela de novo. Então ela fica trabalhosa aí. E não tem outra solução. Você vai ter que desmontar ela por causa disso aqui. Então, para muitos que não sabem, é isso aí. Ela dá trabalho. Porque você tem que refazer a cela de novo. Então ela envolve mão de obra e mais material que você tem que pôr. Envolve tudo isso aí, como vocês estão vendo. Então agora eu vou colar novamente a borracha para daí eu cobrir ela com o couro aí. Depois dela prontinha aí, eu vou mostrar para vocês aí como que ela vai ficar. Beleza? Então, como vocês podem ver, estamos quase finalizando a cela aí, ó. Aqui eu já coloquei o forro aqui na basteira aí. Já passei, acabei de terminar a costura aqui. Essa costura aqui é um ponto atrás, aí tudo feito à mão. Por mais que você faça com agulha só, mas também envolve mão de obra aí, que é tudo feito à mão. E agora é só fazer a parte da amarração aqui para finalizar ele aí.
Essa parte de amarração aqui, eu não terminei ela já. Agora eu vou terminar ela aí. Então, era isso aí, pessoal, que eu queria passar para vocês aí. O problema do conserto aí. Para você aí que não sabe aí como me encontrar aí, é só você abrir na página Selaria, Sapataria Selaria aqui no Country, e você vai me encontrar lá. Então tá todas as minhas postagens nesse canal aí, nessa página aí, Sapataria aqui no Country. Já tá lá também como que faz a amarração aqui. Eu tô mostrando como que faz aí. Tá tudo no canal lá. Como eu tá dizendo, é só você abrir na página Sapataria aqui no Country e você vai me achar lá, vai me encontrar lá. Pedir para você aí que não se inscreveu ainda, se inscreva no canal aí. A setinha tá aí no canto da tela. É só você clicar aí que você já tá inscrito e tá ajudando a gente aí e ajudando o canal também. Então era isso aí que eu queria passar para vocês, pessoal. O problema do conserto, ele envolve muita coisa aí. Você tem o trabalho de estar desmontando ele e fazer de novo. Então, que nem eu estava mostrando para vocês aí, só por causa disso aqui, eu tive que desmontar toda a cela aí. E acaba refazendo de novo, porque vai dar problema. Que nem aqui agora eu coloquei couro. O que estava nela era um feltro. O pessoal põe aqueles feltros fininhos, sabe? Aí você vai mexer aí, acaba rasgando ele aí, não tem mais como usar ele de volta. Mas é isso aí. Tudo faz parte aí. Quero agradecer a vocês aí que estão curtindo o trabalho da gente aí. Você aí que se inscreveu aí no canal. Deus abençoe vocês aí que se inscreveram. E mais uma vez aí, você aí que não se inscreveu ainda, ajuda a gente aí. A setinha tá aí, é só você clicar aí no canto da tela e você já tá ajudando a gente aí, já se inscreveu no canal aí. Então faça isso aí, ajuda a gente aí, compartilhe com os amigos aí, se tá gostando, dá aquele joinha aí. É isso aí que eu peço para vocês aí e agradeço a vocês aí. Então faça isso aí, dá aquele joinha aí, se inscreva aí no canal, ajuda a gente aí, beleza? Fique na paz aí, Deus abençoe vocês aí, tranquilo?